Vou até coordenar aqui nessa ponta. Pronto. A gente vai entrar agora, hein? Vamos entrar. Atenção, engenheiros, vamos morrer não. Engenheiros, o grupamento do caminhão vai ser a próxima caixa d'água, positivo? Atenção. Tá, vou tomar esse trailer d'água, entrada de trailer aqui. Positivo? Engenheiros, estamos invadindo pelos trailers. Senhor, cuidado que aqui tem muito local que se dá um tiro e explode. Positivo. Vou tomar estrela uma branca aqui, ó. Vai, engenheiro, vai. Estamos na entrada, senhores. Atenção, tomando aqui, atenção, rápido. Estamos na entrada de trás, senhores. Vai, se esconde, se esconde. Tem muitos veículos aqui no interior da comunidade. Muito! Tem um visual de deixar o general junto sozinho não, porra. Só na entrada, a gente só tá no começo. Só muita atenção na incursão, só isso. E andem em grupos. Isso. Tá, vamos tomar o trailer da frente. Vamos tomar o trailer da frente. O trailer da frente, qual? Entrando aqui pela entrada, é o próximo, o próximo. Vamos tomando ponto por ponto, tá? Sim, senhor. Eu não vi qual estrela ainda. Ah, tá. Se quiser, vai. O Miro, vai. Eu tô cobrindo a esquerda, tá, Moura? Olhou pra cá, olhou pra cá. Agora é a área mais crítica, chegamos na favela aí, cuidado. Sim, senhor. Agora vamos colar no barraco lá, da cover da parte aérea, viu, Guilherme? Mirando aí, isso. Vou posicionar aqui, ó. Vem. Vai, vem, ir. Rocha, vem, Rocha. Vai. Rápido. Avançando. Se esconde. Fala baixo aqui, hein. No meio aí, da... Tá guarda aí. Vê essa aí, no meio tá guarda da comunidade há um veículo, um caminhão, cuidado. Cuidado com essa... Direita, a escada, Connor, sua direita, há uma escada. Nada, ninguém olha pra mim. Né? Tenta abrir a porta desse carro aí, ver se não tem ninguém. Ninguém olha pra mim. Vamos lá, irmão, dá um tirinho em nós aí, cara. Abre o carro aí, Guerreiro. Dá um tirinho, porra. Não dá tiro, né? Tá aí, como é que tá aí, Guerreiro? Não vi nada ali. Não vi alguém? Não consegue passar por lá? Ah, passar? Deixa eu dar uma olhada. Pegar o inimigo pra lá. Tem. Aqui. Tirada aqui tá ali, sabe? Mano, aqui dá pra incursionar, viu? É muito arriscado, mas é. Dá pra incursionar. Minha equipe aqui já tá dentro da favela, tá limpando aqui. Também estamos dentro, Guerreiro. Estamos pela retaguarda total, trailer. Senhor, eu vou olhar. Senhor, vamos avançar, chegando tá... No, tá, na vou olhar pra cima, vai. Primeira rua direita que vai pra uma ponta. Olha a coxinha pra mim, alguém. Esse corredor aí, cuidado. Capitão, tem uma casa que dá pra acessar aqui em cima. Calma, senhores. Pega abrigo. Capitão, aqui atrás aqui, ó, tem uma casa que dá pra ser. Nil, tá tranquilão. Cara, deu um tirão no marechal, doido. Tem uma quadra aqui que ainda não foi averiguada. Dois de trás, vamos averiguar. Só checar esse local aqui. Dois da frente permanece, dois de trás, vamos averiguar. Helicóptero. Aqui já tá alto. Helicóptero, senhores. Só vou. Bom, esse helicóptero aí, a gente mete bala aí. Senhor, helicóptero do Paraguai, a princípio. Paraguai! Helicóptero do Paraguai! Bom! Pega o alvo. Abateram os nossos. Aqui na frente. Vai. Nossa, aqui é muito ruim subir. Tirado. Quase que pega. Batedor atirando. Capitão, não é melhor buscar um helicóptero, não, capitão? Negativo. Não se esqueça que na favela tem. Não se esqueça que na favela. Tá comigo aqui, minha equipe. Permaneça a posição. Na favela, os vagabundos devem estar dentro de casa, devem estar saindo. Tem agora, vagabundo, né? Cuidado. Capitão, permaneça naquela casa. Tem vagabundo de moto também, senhor. Tomar aqui, calma. Vem. Capitão, moto do Paraguai. Ele recuou. Ô, da Silva, tamo no alto. Tá o barraco mais alto aqui. Pra falar com o Xixano, Guilherme. Cuidado aí. Senhores, tem combatido do Paraguai. Dois seus, tem que ir pra cá. Tá. A entrada aqui da caixa d'água. Isso é sinal de que tem guerreiro aqui. Tem inimigo perdido aqui dentro. Tem inimigo dentro. Tem inimigo dentro. Dois seus, precisa ir pra fora. Ele pode ir outro. Então caiu só aqui na minha frente. Agora. Aí, avança. Eu não consigo atirar mais porque tá acabando minhas balas. Puta que pariu, velho. Tá. Saúde, já arrasta. Arrasta pra fora da favela. Leva pro segurança. Execução, guerreiro. Tem que sair daí. O L já tá mirando. O L já tá mirando. Tô ganhando perímetro aqui no corredor. Tô ganhando perímetro do corredor. Rocha. Puta que pariu. O pior momento que eu tenho. Tô ganhando perímetro. Quero dois guerreiros quadra. Quem é a larga posição? Quadra. Tô na quadra aqui. Começou. Mais dois na quadra. Acho que tem, porra. O guerreiro pulou aqui. Avança, guerreiro, avança. É hoje que nós vai sonhar. Arrasta, guerreiro, pra fora da favela, os feridos.
Nossa. Vem, Rocha, tô em cima de você. Piloto tomou tiro. Ele, ó, helicóptero fumaçando, senhores. Helicóptero fumaçando. Boa. Brasil. Tem que ficar com coxinha pra pegar os caras. Cuidado, Rocha. Ó, tô descendo próximo à fronteira. Aí. Tá bom aí, o guerreiro com a Moura. Ó, retorna. Tá dando aqui fora da casa. Paraguai, o visual no ferro velho, senhor. Ferro velho. Contive um morador aqui, ele tá algemado, ele tá dentro de uma casinha. Da Silva! Tiro! Isso, senhor. Cuidado, inimigos! Tô olhando a costa aqui. O que o Paraguai tá fazendo aqui dentro? No! Batido, senhores, aqui na entrada da... Na entrada da quadra, mais um batido, tem paraguaianos vindo aqui. Em cima, guerreiro! Atiraram em mim de cima, comando! Em cima do senhor! Em cima! Como que esse cara tá ali? Não tem condição. Abatido. Boa, comando. Tem um em cima ainda que eu vi. Foi abatido, tem mais um, hein. Pô, aquele cara que eu fui pulando, será que era um soldado deles? Eu acho que era, velho. Nossa, eu vi um cara pulando, achei que era nosso. Abatido mais um. Bom. Aqui o guerreiro do mercadinho fica ali mirando aqui. Vambora. Porque tem três aqui, ó. Tem três aqui, viu? Todo mirando aqui onde eu tô. Vem aqui. Eles sabem onde? É, sabem que eu tô aqui porque eu tô mentindo. Vai. Eu também tô mentindo. Aí. Comando caiu. Comando caiu, calma. Recuo pro comando do caminhão. Tem que pegar a altura aqui, véi. Paraguai. O guerreiro tá em cima aí, próximo do caminhão. Tem um Paraguai por aí. Tem um Paraguai embaixo aí, guerreiro. Tá, quem caiu aí, né? Tá o capitão, o general, o marechal? Caíram. Contagem. Nossa. Um. Soldado Redu. Contagem, vai. Dois, sargento Raquel. 4 e 5, Elise Mendes. 7, Cabo Benedito. 8, soldado Cabo Alves. Bom, levei um cair no buraco. Tá dentro do Rocha também. Debaixo aqui. 10, sargento. Helicóptero se aproximando da polícia. 3, da polícia? Sem muito informe, senhor. É da polícia. Helicóptero branco e vermelho. Não, parece médico. Positivo. É SAMU. Que tá aí adiantado aí. Vamos tentar dar a volta. Sim, Pagani. Tô nessa casa aqui da esquerda, tem como ele está. Certo era mandar todo mundo recuar, né? Ninguém tá preparado aqui. 14, senhores. Positivo. Ah, o quê? Não entendi. Estamos em 14, positivo? Positivo. Tá, é o seguinte, vamos fazer vem aqui um... Vem aqui comigo, Guilherme. Tá fazendo um tá aqui em cima, Guilherme. A gente não pode ficar espalhado. Eu sozinho aqui, tô esperando, tô tentando ver alguém pra ficar junto. Calma que eu tenho um aqui perto. Cadê? Que tava... Tem muito informe, mas escutamos disparos aqui na entrada da favela. Volta aí, Souza. O Rocha, volta. Estão comigo? Não, o preto é nosso. Pegamos carro preto, senhores. Pegamos carro preto com proteção. Tem dois com nós, Oconer. Vai, soldado. Aonde? Tem um primeiro tenente. Vai, Dois abatidos. Brasil. Dois soldados paraguaios. Aqui onde eu tô, tem um com metralhadora de guerra, viu, gente? O tenente abateu os dois que eu tinha falado. Poxa, QTH. É um morador, ele vai pegar a moto e vai se afastar do local. Pro... Senhora, a gente tá... No carro preto. Tem mais gente por aqui, eu tô ouvindo o passo. Senhora, gente. É você aqui perto de mim? A gente tá naquele local que o... A gente ia dentro. Entendi. Ainda bem que eu ganhei altura aqui, filho, tá doido? Cara, eu tô com pouca munição, cara. Meu Deus do céu, velho. QAP, podemos solicitar QRR da Polícia Militar? Sem informe, guerreiro. Não tem sem informe não, hein. Tá. Seguinte, recontagem, vai. 2. 3. 4. 6. 7. 8. 9. Eu ouvi a voz de alguém aqui. Tá dali. Ô, Rocha, acho que eu ouvi a voz de alguém aqui, hein. Tem gente no trilho. Não, a gente não, senhor. A gente tá... Lá não, eu ouvi a voz de alguém perto de mim aqui. A gente ficar quietinho aqui, vamos ver se eu consigo ouvir ele. Vale, mas já pera aí, pronto, você foi por fora, soltado. Prossiga. Tio, ó, eles são ali na entrada. Eles são ali na entrada, princípio na moita. Estão naquela mesma região que a gente entrou por trás deles, entendeu? Sim. Na entrada que a gente veio, senhor. Ouvi o passo, ele tá aqui perto de mim. Isso.
Mesmo lugar que eu matei os dois lá. Mesmo lugar que eu matei dois, eu acho. Passou aqui TH, seu. Eu vi pela por trás da favela. A área do trailer avançando por trás dela. Ele tá, eu e mais dois guerreiros. Ele tá aqui na direita aqui, ó. Onde que eu matei os dois ali? Positivo. Não sei se é um corpo caindo ou se é os caras. Parece ser os caras ali atrás, velho. Ele tentou te acertar, acho. Eu caí sem querer do telhado ali, eu não sei como é que eu vou subir. Morri, hein, Alves. Tenente. Tá. ETH. Já informei. Por trás dos trailers. Trailer. Então, é no trailer, eu tô falando. Eles estão correndo aqui atrás de mim, eu tô ouvindo. Trailer? Não tenho visão. Bora, bora. Tem cara aqui, tem cara aqui do outro lado. Vem, me segue, rápido, rápido. De boa, de boa. Aqui, aqui. Tá comigo aqui, guerreiro. Porra, calma, calma, caralho. Demônio tá ali dentro, não morreu, não sei como, porra. E é PC, tá aí dentro, eu, cuidado, cuidado. É polícia civil, não atire. Boa. Porra, eu preciso. Só um momento. Olha a costa, olha a costa, olha a costa, olha a costa. Nossa, o Ali caiu aí. E é PC, viu? Sabia que ele tava aqui, porra. Derrubaram com ele. Era dos senhores? Ele tá ali? Tá ali dentro. Foi os Paraguai, Paraguai que na frente tirou, não é? Eu tomo muito tiro, eu tô ferido. Tá. Próximo, próximo ao redondo tem três Paraguai. Eu vou morrer. Vamos tiro. Também dei muito tiro nele. Olha a costa, hein? Olha a costa lá embaixo. Quer ver, sargento? Qual que tem agora, senhor? Eu ouvi um barulho de gente caindo. Será que ele já... Uma vez, guerreiro. Primeira vez que ele veio. Já? Morreu já? Quer conferir? Eu vou abrir pra direita, você... Tá lá ainda. Na entrada, senhor. Tá lá ainda? É o momento... Calma, quem tá aqui fica costa nossa, hein? Eu vou dar uma olhada aqui, calma. Consegui, tenente, avança pra cá, por enquanto não tenho. Tá, tem um aqui dando um trabalhinho aqui pra pegar ele. Foi algum de vocês que atirou? Esse cara tá me vendo, porra. Vocês nem tô vendo ele, cara. Senhora, eu tô aqui próximo, onde é que tá a senhora? Guerreiro, eu tô na direção da saída do fundo da favela, no corredor. Pode vir, se não. Vou ficar muito tempo aqui, não. Deu um pouco a cara, peraí. Calma, calma. Tô vou tentar pegar ele de outro soldado, lugar. Se você tiver visão. Próxima informação. Tem nada pra me subir aqui, velho. Nada pra me subir. São dos trailers. É dos trailers. Tem lugar nenhum pra me subir, velho. Tá que pariu. Onde que eu posso subir pra pegar ele? Vou tentar pegar ele de outro lugar, calma. Aqui, ó. Tive visual de alguém aqui, peraí. Foi tu, Ocona? Onde, senhor? Eu tô perto do veículo abandonado. Onde tinha o veículo entrado, senhor. Tô chegando aí, tá? Tenente. Aquela salinha onde tinha droga, tá, vem pra cá. Calma, eu quero tentar subir aqui. Era porra do Condor, ele não fala não. Condor, tem que dar um jeito de subir aqui pra pegar o cara lá logo, velho. Eu sei de um local. Qual a informação dele, senhor? Tá na nossa frente aqui, uma casinha aqui, velho. Ele tá ferido. Bora, tem que avançar, não tem o que fazer não. Bora. Vem. Tentando descer aqui, senhor. Os dois do trailer. Estão no trailer? Não sei se eles foram embora, se ia entrar na favela. Cuidado. Cadê você, Conor? Tá preso? Eu cheguei agora aqui embaixo. Vem voltando pra onde você vê. Positivo. Vem. Casa. Recua. Vamos tentar tomar aqui os trailers, vem. Dá pra pular isso? Calma. Vou avançar por aqui, vem. Cuidado. Vou tentar ganhar altura aqui, calma. Fica aí. Posição. Olha a costa, hein. Onde tá, né? Não. Não é nós não. Ele tá dando tiro, não sei o que. Tiro na montanha. Deve ser polícia lá. Chegou não a polícia lá? Tem que ter muito cuidado. A trocação de tiro é polícia, porra. Tá, então. Só checa no rádio se é polícia, porra. Rápido. Porque aí dá pra fazer uma tática boa se for eles. Vê se é a polícia que tá aí, rádio da polícia. Vê se é eles. O Conor tá. Tá, então fala, pergunta se é a polícia.
É polícia, é polícia. Tá, tá. Eu tenho então faz o seguinte, aqui. Manda eles meter bala lá em cima que a gente vai avançar pelos trailers. Vai, manda, manda eles meter bala lá. Visual dos trailers? A gente vai avançar nos trailers, fala com eles. Fala pra meter bala lá em cima, né? Manda meter bala lá na direção da favela que a gente vai avançar nos trailers. Eles abateram. Iremos avançar pelos trailers, um caminhão. Poderiam cobertar dando tiro. Soltar o visual pra do direção trailer. Da favela. É agora. Vem. Pode ir? Vem. Porra, que negócio bugado do caralho, não tô enxergando é nada, velho. Puta que pariu, sumiu tudo a textura, velho. Não confio aqui não. Ah, tô de boa. Vem, vem, volta, volta. Perto dos trailers. É do outro lado, fala com eles. Fala com eles que é do outro lado. Tem na laje perto dos trailers. Tem na laje perto dos trailers. Tem na laje? Olha pra cima, hein. Olha pra cima, porra. Então olha. Olha pra cima aí. Tá perto do caminhão atravessado. Então calma, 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 calma. Polícia aqui perto. Polícia aqui perto. Polícia? Polícia, polícia, polícia. Pergunta, vê se essa porra é polícia, hein. Tudo de preto. É polícia, né? Viu aqui. É polícia aí, porra. Polícia, polícia, você viu? Polícia, polícia. Tá, tá, tá. Bota a cara aí só pra confirmar, porra. É. Rápido, rápido. É o goi, é o goi, é o goi. Aí, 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 aí. Ganha em cima, ganha em cima, ganha em cima que a gente vai avançar embaixo. Ganha a laje, ganha a laje. Ganha a laje, ganha a laje. E olha ver se alguém vai atirar. Rápido. Vai. Vem, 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 vem. Cuidado, ô, Tenente, que eu vou pra esses lados aqui, correndo aqui. Vem, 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 porra. Vamos limpar aí e vamos entrando, tá? Limpa tudo, rápido. Olha tudo, olha. Tá olhando. Cara, tá, sumiu tudo, tá ligado? Sumiu tudo a textura. Sei não, velho. Tem caiu um lá embaixo também. Continua, continua. Caiu embaixo, ali, vai limpando. Cuidado dessa madeira aí. Mano, fica comigo, que eu sou a última da... VTR do comando tá aqui. O atrás, pra vocês ICM. Tá, é o seguinte. A gente tá em cima, melhor não dá pra pegar VTR, não, calma. Rádio, não. Calma, calma. É policial avançando embaixo? E aí, Pano? Nas costas é. Polícia! Polícia! Cuidado aí! Cuidado aí, porra! Polícia, polícia! Limpa os trailers, limpa os trailers, limpa todos! Tá limpo, todos tá limpo o trailer já, tá limpo o trailer. Tá limpo, tá limpo? Tá limpo, tá limpo. Vamos tá tomar limpo. Lá em cima lá, vamos tomar lá em cima, vem! Tomar a favela tá, então, tá, bora! Tem lá, a gente vai lá agora, vem! Toma aqui, ó, toma aqui! Me segue aqui, me segue! Ali é nosso, né, porra? Quase que deu um tiro, velho! Ali é nosso! Porra, essas roupas de longe confundem! Uhum! Cara, quase que eu dou uma bala no cara sem querer, velho. Senhores, matamos o Paraguai assim que entramos na favela. Vem comigo, certo? Vem comigo, vem comigo. Senhores, eu tô indo com vocês aqui, certo? Tá, tá, tá. Quem é aqueles ali? Quem é a polícia? Aqui, aqui. Ó, oh, senhores, polícia, tem um EB polícia. Com nós ali, tem um EB com nós ali. Polícia, polícia. Nossa, se polícia apontar fuzil pra mim, mal de uma que vez. Que pariu, tá sumindo tudo, velho. Vem, senhores, vamos subir tomando tudo aqui, ó. Tem tomar essa favela. A deu parte do trailer lá de cima, tá todo mundo? Tá todo mundo? Lá em cima, sim, lá em cima a polícia, hein? Lá em cima a polícia também. Aí no meio eu visualizei dois ainda, cuidado aí. A gente vai ganhar, tem que ganhar, tem que ganhar o alto, o alto, tem que ganhar o alto. Vamos pro outro lado, travessa. Tem uma operação aqui na favela próximo ao EB, sabe aquela que teve. Eu quero saber onde que tá o. O general, você trouxe pra cá? Não. General Marechal? Ele não, ele não. Eu não consegui arrastar ele. Eu sei onde que eles estão, calma, calma. Cai, some tudo quando tem muita gente. Pega uma viatura, vem armado e atenção, guerreiro. O que aconteceu ali dentro? Foi tiroteio? É, a gente tava passando, eles meteram bala no Marechal aí, não gostou bandido, muito não. É bandido em Paraguai ou só... É, bandido em Paraguai, bandido cuidado aí, hein. Posso bora, vem. Vem. Tá faltando gente ainda, tá faltando não? Vem. Tem um reto do Paraná, fica quatro policiais em cada entrada. Capturado? Foi capturado? Só segura ele aí. Sim, segura ele aí. A gente tá resgatando aqui algum. Vamos agora procurar o Marechal. Quatro em cada. Eu tava naquele local que o senhor tava. Sim. Marechal e General. Eles estão lá pra entrada não, senhor? Não. Eu sei onde que eles estão, Positivo. Eu não arrastei eles não. Não consegui achar não. Sim. Consegui achar não. Olha pro alto aí. Senhores, pede pra... Quem tá no rádio da polícia? Eu. Fala pra eles tentar ganhar o alto aí, cara. Já tem alguns aí, mas manda avançando. Senhores, tenta ganhar o alto aí, o prédio aí, em cima das lajes. Tenta avançando. Manda eles avançar. Cara, foi algum lugar aqui que ele caiu, velho. Só pra onde, eu não sei. Que foi por aqui que ele tava na hora. Porra, que susto, você viu, velho? Foi por aqui que ele caiu, só não sei aonde, arrei o local certinho. Não tem nada aqui. Caralho, onde caiu o general, doidão? Aqui, mais ou menos. É, então, foi por aqui que ele caiu. Não tô achando ele aqui. Tá limpo aí? Tá new aqui, velho. Não tô achando ele. Porra, foi por aqui, velho. Marechal também ou? Marechal eu sei, foi mais ali pra cima. Vamos ali no Marechal ali. Volta.
Falta aqui, vamos no Marechal. Vamos ver se ele tá lá também. Não. Pede pra polícia dar um 360 nessa região aqui. Ô, policial. Tenta dar um 360 nessa região aqui pra ver se acha o general caído aí. Cadê o Marechal agora? Vamos aqui. Só fazer o trajeto de volta do Marechal, vem cá. Vem. O trajeto dele foi pra cá, ele veio pra cá. Depois ele virou pra cá e tentou dar tiro aqui. Não sei não, sumiu. Tirou meio dali, ó. Então provavelmente foi aquele Paraguai. Não, foi aqui, foi aqui que ele caiu, Marechal. Sim. Seu. Então... Não sei, ó. Talvez vocês já pegaram pra lá. Sargento Rocha. Fala, que é isso. Vem comigo aqui, Rocha. Ô, tenente. Eu, por favor. Se quiser... Tá pouco. Pelo menos dois. Quando aí, a gente pessoal. Certificar que isso aqui tá controlado, eu vou pegando alguns feridos e eu já vou. Vai. Né? Vai sozinho não, hein? Se você quiser, posso estar indo com a senhora. Senhores. Quer que eu já vá, tenente? Feridos estão botando lá no fundo, lá. Lá no fundo? Lá, já. Você vai deixar uma equipe lá cuidando deles? Já tem. Vamos lá rapidinho, só pra checar lá. Pode avançar, senhor. Tô avançando. Ele tá querendo de limousine? É, tá querendo de limousine. Mesmo churrasco, mesmo vangloriando aí. Tira ele da visão da montanha, porque pode ser que eles tentem matar ele de longe aí pra pegar e entregar alguma coisa. Bota ele lá dentro do quartinho lá. Pode deixar ele parado aí, que aí não tem visão de mais nada não. Vou colocar ele escondido aqui, ó. Escondido aqui atrás da porta. Ele tava fazendo contabilidade contra ele morto aqui, tem que fazer a contabilidade contra os Paraguai no... Então, pergunta pra ele quantos ele matou o algemado aí, que eu não vi nenhum. Rapaziada, tem atividade aí que a gente não sabe se ninguém. Exatamente, ganha a altura aí, que fica alto aí, que fica no alto. Ah, os senhores devem já estão cientes já do helicóptero na água ali? Sim, do Paraguai, né? Vamos lá pegar o... tá aqui. Aí, o Marechal aqui? Pegar ali que tem mais um corpo ali. Meu Deus do céu, deixa eu levar o Marechal aqui. Ah, os inimigos iam levar eles, porra. Ô, senhores, vocês querem deixar um pouco aqui todo mundo junto e depois dar um 360 aqui pela área pra depois juntar todo mundo e levar? Vamos levar, não. Vamos pega lá e vamos levar agora. Levar agora. Não sei quanto tempo de vida os caras têm, pô. Vem vindo, hein, sargento. É a senhora isso aqui. Tem que levar todos eles lá pra base lá, hein. Fica esse, senhor. Apesar de um... Aí, não, ó, pegaram a viatura do... Pode parar aí. Tem moto aí que tá trancada, tá, senhor? Tenente, eu tenho que começar perdão, a fazer o atendimento. Aqui vai ser difícil, hein, não, mas... Eu sei. Eu tenho tenta que achar alguma casinha pra estancar pelo menos o sangue, calma aí. Você saiu do P1, pô. Ó, já cuida aí do... General aí. Cadê? Vamos achar um localzinho que você cuidar dos dois rápido. Vem. Ah, tá. Os PMSPs que estão perto do corpo do EB dá espaço pro EB trabalhar. Aqui dentro. Só eu e ele. Rápido. Eu preciso colocar um tourniquet rápido. Vai lá. Faz seu trabalho rápido aí. O restante aí, ó, a gente vai ter que levar pro EB, velho. Vai ter que levar pro EB aí. Lá tem um local certo pra fazer alguma coisa aí. Ô, Rocha, vamos pegar as viaturas lá. Bora lá. Vou fazer o seguinte, cadê? Faz a equipe, toda a equipe da polícia aí, ó, pede pra vir pra cá pro final. Ô, senhores. Vai ficar difícil do letivo, né? Diga. Ô, senhores, vamos fazer o seguinte. Pelo menos uns... Deixa eu ver. Uns 5 VTR, só pra gente levar eles lá. E aí, volto com a VTR dos senhores aí. Só pra poder cuidar lá no local lá. Lá tem mais suporte lá na base. Vou falar. E a viatura do senhor? Verifica se o primeiro já recobrou a consciência aqui. Vou verificar. Consegui estancar o sangramento. Tourniquete. Tá ouvindo aí, senhor? Aqui. Aí. Aí, senhor. Calma. Deixa eu levar os senhores lá pra base lá. Calma, só segura aí. Segura. Vou pegar a VTR aqui rápido. Tá. Dentro da comandos ali, já vou botar os dois ali. Peraí, não pisa nele. Calma, cuidado aí. Vou levar aqui, cuidado aí, ô comando. Tá. A gente só tem que levar eles rápido pra lá. Tá, eu tô pedindo aqui, tô dando informando no rádio que vocês solicitaram a. Sim. Tá levando os copos. Exatamente, o máximo de viatura possível, sim. Rapidamente. É positivo, já solicitei aqui, estou localizando. Calma. Levanta aí, ô general. Vai, general. Força. Levanta, general. Vamos. Vai, levanta. Aí, deixa eu levar. Muita VTR, gente. E essa explosão? Não. Ô, civil. Meu Deus, se eu deixar na civil, eles vão matar aquele cara ali. Calma aí. Quero ele vivo. Oi. Foi pego um, comando. Toma a mão aqui, ó. Vai, senhores. Deixa eu ajudar ali, calma aí rapidinho. Calma aí. Deixa eu botar aí dentro aí, mais dois aí. Tem mais copos feridos ainda aí, senhora? Tá. O senhor consegue dirigir ou quer que eu dirijo? É melhor eu, hein? Não,
Vai conseguir dirigir não, né, Marechal? Só dirigir. Tem que aquela aeronave, eu queria levar ela, mas não vai, tá? Pode pegar aí, ó. Suma aí. Leva ele aí, tem que levar ele, hein? Ô, general! Senhor, tá ficando muita viatura. Leva esse vagabundo aí, ó, que tá vivo aí, hein? Bora, bora, tem que ir. Nossa senhora. Ua! Toma, e toma. E toma. General, te faz isso depois, general. Vamos sair daqui. Eu acho que capturou um brasileiro aqui, viu? Tem que levar ele, hein, senhor. Tem que levar ele aí. Vão levar. Eles não, mas tem que sair lá por trás, Aqui não, aqui é. Então tá, boca deles lá, é boca deles. Mas tem VTR lá sozinho, mandei os policiais civil entrar. Então, senão não vai dar não. Meu Deus. Aí, se você vai querer jogar, pode jogar. Calma, senhor, calma, dá rei. Da Silva, pera aí, tem. Não, dá ré. Aê, agora você pode avançar aí. Não, tô vendo, guerreiro. Eu vi o. Surpresa que o Marechal deixou. Sim, senhor. Bora. Tinha um L da Civil? Que cena, hein? É, e tem um L deles ali atrás, abatido, né? Queria levar, mas não vai dar. Tá abatido? Tá. Esse carro aí, ó. Vai ficar, senhor. Esse carro aí eu acho que vai. Vai virar. Pode outra passar coisa, direto. Sim, pode ir, Marechal, pode deixar. Deixar ele, falou que vai tacar, ó. Ah, avançando, tá? Pode assumir a primária, o tenente. Vocês podem ir, pode ir, vamos ir. Ó, general, tá querendo gastar granada. O esquema, parar perto da tenda médica, deixar os feridos lá de fora. Vou encaminhando pra dentro aos poucos. Aí, senhor. Desembarcar. Aqui, senhor. Aí. Exatamente. TKS pelo suporte aí, senhores. TKS, levar isso aqui que tava no chão ali. Mas com calma, hein? Com calma. Vai se apoiando aqui nas paredes. Cara, nem isso, eu te carrego aqui, calma aí. Sem novidade, senhor. Aí, senhores. Muito obrigado, hein? TKS, hein? TKS, os senhores também. Cadê? Tem alguém ainda aí? Deixa eu ver. Tem aqui. Superior a minha. Qual que é a sua patente? Eu sou major do exército do Paraguai. E qual que é a minha? Calma, major. E qual que é a minha? Eu não sei, mas. Então, aí, major. Tô batendo o senhor, major. Dá algum jeito aí, ó. Não é o brabão? Porra. Sabe só você derrubou um Hélio? Não, meus companheiros. E cadê eles? Outro major, né? Meus companheiros matou major. Metade dos teus soldados e voltou para nosso país. Tranquilo. Voltou sim. Então tá bem. Vou falar uma coisa aqui. E posso falar. Ai! Habla aí, habla com a boca quebrada aí. Já se organizaram aí? A gente tá. Positivo, guerreiro. Sim, senhor, TKS pela ajuda, hein? Total, viu, guerreiros? Muito bom. Da Silva, me ajuda a jogar essa merda lá? Sim, senhor. A gente vai manter ele preso aí por vários anos, tá? Sim, senhores. Meu Deus, ainda tem que pilotar essa merda, velho. Puta que pariu. Só checar ele antes aí. Armamento, essas coisas, rádio. É, rápido, é. Tá, eu vou segurar ele, você checa, tá? Sim, senhor. Ele tá desmaiado, checa aí. Esse dinheiro aqui já era, meu. É uma pena pra ele a gente ser especialista em medicina, né? Deixa ele. Brasil, guerreiro, vai. Mais uma vez, excelente trabalho. Vai. Vem cá, guerreiro, vem cá. Ai, seu demônio, fica vivo, vai. Você vai ficar muito tempo aqui ainda. Tá. Aê, galera. Pra se recuperar, botar uma força especial, a gente vai recuperar o capitão. Tá vendo esse local aqui? Sem descanso. Bom. Sua nova casa agora. Vai se familiarizando esse lugarzinho aqui, ó. Tem um banheirinho pra você ali. A piazinha. Mas só que o que você usa ali, ó, é o que você vai lavar a mão, tá? Então cuidado aí, tá? Tranquilo? Eu só te vejo vontade de dar uma porrada na sua cara. Dá pra entender, você já tava dentro lá da favela quando a gente chegou? Chegamos por trás. Chegou depois? Sim. Ah, entendi. Então, favelado agora tem contato com o exército. E os senhores é imbecil a ponto de atender pedido de favela. Ah, mas eu acho que desespero o tamanho da imbecilidade sua deve ser imenso. Sabia que nenhum de vocês tá vivo, né? Só você. Ah, erro seu. Erro meu? Como é que você sabe? Sim, porque eu sei. Você sabe? Sim. Quer saber mais? Entendi. Quer saber mais? Pode contar, ué. Pode contar. Armamento dos deles está conosco. Armamento? Sim. Mas isso é vitória de vocês? Você acha que isso aí é vantagem? A gente tem
excesso de armas aqui, a gente nós outros também, tranquilo. É lógico, é um exército. Agora deixa eu te falar, a gente vai tomar de volta, pode ficar tranquilo. Ah, vamos aqui. Deixa eu te falar, você não vai estar lá não. Você vai estar aí. Tranquilo. Você vai estar aí comendo rango azedo, bebendo água de privada o resto da sua vida. É, quem sabe eles não venham me resgatar. Tomara, manda eles virem aqui. Eles estão preparados? Quem sabe? Manda vir eles. Estamos preparados? Eles vão invadir uma base militar, eles que tem que estar preparados, né? A gente não. Ah, nos outros está. Em homens tenho certeza. De eu fui treinado. Ah, eles têm. Ué, mas você foi pego, pô? Como é que ele sabe? É, o John não foi pego. Tem algum GPS aí com você? Você tá aqui o quê, porra? Como é que você tá aqui? Como é que você não foi pego? Você se entregou? É complicado. Não tem como eu explicar pra vocês no momento. Complicado. Não entendi essa, não. Descomplica? Também não. Vai. Deu muito tempo pra você descomplicar aqui nessa caminha aí. Devolver ele? Devolver. Como é que a gente vai fazer isso aí? Parece que não quer ele aqui, não. Como é que a gente vai fazer isso? Tem que pegar uma roupa ali, hein? Precisa não, guerreiro. Vamos vibrando. Mas como? No carro? Levar o carro dele, não é ele? Como, comando? Qual? Ué, não fala, pô. Como é que tá? Você tá familiarizado já com o jato? Sim, senhor. Tá? Sim, senhor. Tá pilotando bem? Sim, senhor. Tá atirando bem? Tá indo, mas tá. Dá pra acertar. Olha só, acabou a palhaçada, hein? A gente vai passar em duas aeronaves. Em uma, a gente vai jogar esse lixo lá dentro do quartel deles, da onde a gente já tirou foto de lá de cima. Certo. E o da Silva vai vir com um caça e vai disparar lá na base deles um míssil. Sim, senhor. Tá? Chega. Acabou a palhaçada. Tá, comando, eu vou sozinho com ele pra jogar o corpo. Brasil. Vocês podem ir no caça, aquele caça que vai em dois. Os senhores vão em caça, eu vou no L e os senhores dão apoio. Apoio aéreo. Brasil. Positivo. Joga de lá. Pode ser? Pega o L mais rápido. Bora, vambora, guys. Meu Deus, olha a missão. Meu Deus do céu, eu tô ferrado se eu falhar nessa. Missão não guiada. Deixa o guiado no jeito, viu, Dacio? Aham. Não utiliza a metralhadora, tá? A metralhadora tá com problema. Somente os mísseis. Quem avisou? Dele não. A gente tá ali já. Segura, Dacil. Segura aqui. General, se o senhor apontar na base deles aí por cima, o senhor avisa, tá? A gente tem que chegar depois. Ele joga e a gente já desce, entendeu? Vambora. Atravessei a fronteira. Tá, ele tá lá embaixo ainda. Seguindo a avenida, próximo do estádio. Vou botar um não guiado, hein? Bora, cima do território dele já. Estado. Planar em cima. Sim, senhor, já vai e sai. Positivo. Moura, atrás, Moura. Tá alto pra um caralho, velho. Dacil. Sim, senhor. Deixa o teleguiado e atenta no radar. Sim, senhor. Em cima, certo, mano. Tô em cima exatamente. Posso pode soltar despejar carro? O saco de lixo. Sai daí. Tem que ser rápido isso, hein? Vai lá, Lúcio. E o comando? Vem atirando. Dispararam contra... Bom! Acertou? Eu acho que você errou, Lúcio. Não, acertei, senhor. Acertou? Você tem três lá dentro. Se quiser, pode voltar, mas acho que. Volta mais uma. Não sei se sou eu. Bom comando, tô vendo os senhores. Mais uma passada. Excelente. Acima da pista dentro.
passar pela fronteira ali. Sim. Deixa o teleguiado no jeito. Atenção, EB. Atenção, EB. Se abriguem. Se abriguem na base. Se abriguem. Sim. Calpão, calpão. Atrás de Beto. Não tem visão de porra nenhuma. Tá uma escuridão do caralho, doidão. Vocês não estão entendendo, velho. Nada, da senhora. Era um furecado. Área do EB. Ah, dá, não tem nada. Bora, guys, vou ter que pousar e tem a aeronave dele lá no meio da pista, velho. Merda, vai dar ruim isso aqui. Puta que pariu, não tô enxergando nada, doidão. Meu Deus do céu. Tá funcionando o lock, que já deu uma locada naquele antiaéreo ali. Já tão com antiaéreo. Né? Oi? Foi a sua mira que deu um... Foi. General deve ter não passando aí, para. Bora, bora. Lá não dá pra usar o canhão, guys. Eu fui proibido de usar o canhão, tá ligado? Porque ele tá com defeito. Então aquele canhão chamar, daria mais tiro. Nossa, eu tenho que ir, guys. É 11 horas da noite, eu tenho que editar vídeo pra vocês, velho. Meu Deus do céu, velho. Olha o antiaéreo ali já. Deixa ele só lisinho. Recolher a aeronave, guerreiro. Vamos lá. Vamos lá. Porra, achei que ia me livrar da aeronave, velho. Tem um cara lá dentro, não, lá, não? Eu acho bom deixar um tempo aí, viu? Essa aeronave você lenta acha aí. Que eles vão atacar? Não sei. Então, mas aí eu sou mais retirada rápida. O inimigo pode estar se organizando. Essa aeronave é lenta. Se fazer o seguinte: seguir com a antiaérea, eu tiro ela dali. Eu vou taxando até lá dentro. Então, é um plano. Vai com temos que escoltar, perdeu uma aeronave dessa daí, não podemos não, velho. Nossa, tem que tirar aquele avião gigante da meio da pista, velho. Puta que pariu. É agora que eu vou sonhar. Os caras estão com caça aí em cima. Estamos fazendo a limpeza, tá, senhor? Desinforma. Sim. Bora. Acho que entra, porra. Difícil achar a porta aqui. Não tá a porta disso aqui. Foi? Pode deixar que eu vou lá. Tá, calma aí. Pode ir. Comando, vai atirar? Tá, aham. Nossa, que risco. Segue lá. Pega a viatura aí da Silva, vamos lá. Olha lá, ó, quase entrou. Deixa eu ver. Desce do veículo, cidadão. Vai, porra, vai. Desce logo. O que o senhor tá procurando na base militar, guerreiro? Opa, doutor. Rápido. Fica rápido. Tira a porte de arma. Não, volta depois, volta depois. Porte de arma, o senhor é militar? Já tá levando lá, já tá levando pra garagem lá. A aeronave. Entrar em forma? Obrigado, senhores, obrigado. Isso é. É por isso que eu não queria dar um tiro de míssil. O inimigo é sorrateiro. O inimigo tá disposto a ajudar dois cracudos dentro de uma favela. Dois marginal, tá bom, estão todos aqui, vivos, é o que importa, feridos, mas vivos. Sim, senhor, certo. Fizemos a devolução do paraguaio, seguido de 4 mísseis. Provavelmente, comandante, você matou quantos lá? Nem sei, né? Tem nem número, né? Sem visual. Atacou o quartel general deles. A velocidade é muito alta. Então, o inimigo pode fazer o ataque aqui de volta, uma retaliação, se ficou alguém vivo. Atenção, senhor. Agora é folga cancelada. Acabou. Não tem mais motivo pra sair da base, não. Se sair, eles vão capturar os senhores. Temos capitão desaparecido. Amanhã vou montar uma equipe. Tá, Marechal? Amanhã eu vou montar uma equipe e vamos fazer uma busca. Vamos procurar o capitão. Sim, senhor. Capitão capturado? Eu não sei, velho. Talvez ele foi capturado, tá ligado? Imbecil do inimigo. Abriu muita boca antes de... Cancelado o TFM, não quero ninguém exposto. Cancelado. Máximo que você vai ali na reserva, faça o que você tem que fazer. Vai sempre uma viatura de apoio. E treinar alguém pra caça, porque eu não quero usar caça, não. A torre de comunicação é eu o melhor. Muito amigo, ruim, porra. Porque ela. O Raidu, ele é bom. Ele é aquela outra trouxa aéreo, lá, velho. Os senhores têm tem que visual formar total rápido. Do... Ô, general. Oi, general. Então, hoje mais cedo eu levantei um caça.
Vem pra cá, região vamos se abrigar ali. Aqui, vem cá. Sim, senhor, sim, senhor. Se abriguei. Mas eu vou ter um caça naquela região ali onde que a gente invadiu ontem, pra poder ver se eu conseguiria achar o capitão ali naquela região, né? Porque eu sei que o capitão, ele tá por aí, deve estar escondido em algum lugar. É, eu andei com a aeronave um pouco próximo ali, e um pouquinho mais pra frente, depois de uma pontezinha, eu vi um movimento. Só que eu não consegui chegar muito perto, porque é muito perto da fronteira ali, né? E eu poderia ser abatido por um caça. Mas vi um movimento naquela regiãozinha ali, ó. Vou mostrar pra você aqui no mapa aqui, dá uma olhada aqui, ó. Nessa regiãozinha aqui, ó. Tá vendo aqui? Certo. Então, nessa regiãozinha teve um movimento. Pode ser que seja o capitão, mas também pode ser tropa deles lá também, naquele local. Mas... Então não temos certeza. Exatamente, mas tá no território brasileiro. Mas se há uma movimentação, pode. Tipo, temos a chance. Temos a chance. Tem uma movimentação naquela região ali. Excelente. Ela tá fora do perímetro da comunidade, né? Tá fora do perímetro. Vai não fora, precisar daquela merda de lugar de novo. Não, tá fora. O movimento tá fora. Tá, porque você sabe o capitão que se não for ia ficar lá de dentro, novo, não. Porque sabe o... que se for lá de novo, a gente vai explodir o local, né? Sim, não sim, vou deixar lógico. Deixar o barraco em pé, né? Exatamente, já tá chamando então, inimigo, deixar bem né? Claro isso, evacuar exatamente. Todos os moradores. É. Certo. Então, não, porque ontem também eu verifiquei tudo lá na favela, ele não tava lá, não. Sim, você eu fez acho que o 360 completo, né? Sim, ele saiu Brasil. Lá. Tem certeza que ele saiu. Tá, o guerreiro deve tá ferido. Sim. Então, já deixei todo informação. Mundo pronto aí, ó. Aí o senhor. Sabe o local, né, guerreiro? Não, sim, não sim, é pra... o local. Não comunique, tá? Sim, senhor. Isso aí é serviço da inteligência. Comunica pra tropa. Senhor. Mas que eles sigam a gente, certo? Sim, senhor. Brasil. Então, senhor, mas tem um problema. O quê? Qual o problema? Pra gente chegar naquela região, provavelmente o pessoal daquela favela pode ver a gente passando, entendeu? Os veículos. E aí eles tá podem bom. Passar o rádio, pelo né? Pelo que eu vi aí, tem uma forma de ir lá, tá? Tem uma forma de ir lá. Tem uma forma de ir lá? Tem. Só se for pelo outro lado. É, isso são mesmo. São dois lados, vamos entendeu? Vamos fazer isso. Então, vamos mas pelo outro isso. Lado também a gente passa perto da barreira deles, né? Não importa, guerreiro. Tá, não importa. Então é o que o senhor. Tá, sim, sim. Entramos em conflito. Não sim, importa. Senhor, sim, senhor. É porque a gente também tá... Tá sem aeronave aí, mas... Tá sem aeronave? Não sim. Tem como subir uma aeronave? Então, até dá, senhor, até dá. O problema é que perto da fronteira subir só um helicóptero é meio perigoso, hein? Entendi. Viu? Então vamos fazer assim. Não vamos chamar atenção no ar, não. Sim, sim. Vamos só em solo. É, só certo? Em solo é se há emergência, retornamos com brevidade, ok? Sim, senhor. Certo? Sim, senhor. Tá bom. O senhor vai ficar de P1 num dos blindados? Fico, senhor. Guys, é o seguinte, a gente vai fazer uma missão pra resgatar, tentar resgatar o capitão, porque ele tá sumido, velho. Vocês viram aí, né? Grupamento, atenção. Grupamento, descansou. Grupamento à vontade. Prestem atenção. Prestem atenção. Um bando de bizonho. Temos um suposto local que se encontra possíveis inimigos ou, quem sabe, o capitão ferido. Não temos informe. Local hostil. Temo perigo, colado na fronteira. Os senhores terão que ir e não chamar atenção. O não chamar atenção é não ter a merda de um disparo acidental ou o apoio aéreo, que não vai ser necessário até o presente momento, incursionando, igual fizemos com o Marechal, com cautela, atenção e usar a camuflagem dos senhores, certo? Sim, senhor. Todos estão com os armamentos e munição? Sim, senhor. Alimentação? Sim, senhor. Então tá bom, senhor. Vamos passar em um local que já vimos antes. Foi local que passamos pela marcha do EB. Então os senhores já conhecem o terreno, certo? É próximo de uma ponte. Atenção, é detalhe. Hoje são detalhes que vão salvar a vida do capitão. O inimigo pode estar no alto, pode estar embaixo, pode estar na água, qualquer lugar. Situação real, isso não é um treinamento. Então, senhor, definiu pelo outro lado? Ou vai então, ser por aqui mesmo? Por aqui mesmo? Vai pela esquerda? Por aqui mesmo. Ah, sim. Por aqui mesmo eu acho o melhor caminho. Sim, senhor. Aí, ó. Pode passar direto. Vambora, guys. Bom que vambora. Ele já veio, já comunica já os inimigos. Sim. Meu Deus do céu, vambora. Mano, acho que meu jogo tá em 4K, velho. Meu Deus do céu. Tipo, isso tá dando umas travadinhas, mano. Mas não era pra dar travada, não. Mas vambora. Tá gravando mano, até agora. Dado grande secundário, você prefere que não vá atrás, não? Das viaturas? Não importa, guerreiro. Nós dois vamos impulsionar na frente. Positivo. Vambora. Guys, a gente vai passar por baixo aqui, ó.
uma pergunta. Qual a diferença dele ir na frente ou ele ir atrás? Tenta explicar pra mim aí a diferença. Ele lá atrás vai ajudar em quê? Não sei não, né? Então, o Brasil, né? Então, esse aqui não atira? Concordamos com o Raido, é um monstro. Se tiver Paraguai ali agora, hein? A gente vai ficar doido, hein, velho? Nossa, eu queria muito levantar um caça, velho. Dá uns tirinhos, dá uns tirinhos. Vambora, vambora. Vambora! Vamos ver se vai ter nada aqui na frente, né? Que palhaço é sinistro, mano, velho. Aí de boa, tranquilinho. Pô, esse terreno aqui é osso, tio. Aqui tem que ir devagar, mano. Vai devagarzinho aqui, porque aqui é osso. Calma, calma. Aí. O problema é agora, guys. O problema é agora. Que é ali, ó, dá de frente pra favela. Tá, a gente vai passar por lá. Não tem o que fazer. Não, não vai não, guerreiro. Eles vão vir, mas não vai não. Vai, pode ir, pode ir. Pode ir, pode ir? Segue o plano. Tá, eu acho que não vai ver, não é possível. Pode seguir o plano, segue o plano. Vamos pegar sempre o cantinho, ó. Pega sempre o cantinho, pega o cantinho aqui, calma. Pega a esquerda e vai. Vamos travessia com brevidade, viu? Bora, bora, consegui passar. Atenção, todo esse perímetro o capitão possa estar na água, no chão. Nessa região aqui, senhor, só nessa região aqui. Nessa região inteira teremos que incursionar. Algum local específico pra deixar aqui? Deixa eu ver aqui. Vamos esconder aqui na esquerda. Isso aí embaixo aí, guerreiro, ó. Embaixo. Embaixo aqui, né? Isso. Vai dar aquela porrada aqui. Viaturas blindadas e vamos incursionar. Vai. Pode descer, pode embarcar. Embarcando. Vambora, vambora. Agora é a pé, guys. Agrupa. É agrupa todo mundo aí. Todo mundo. Entendi. Nessa região aqui, um pouquinho mais pra frente, velho. Sim. Um pouco mais pra frente aqui. Tá, então a gente tá bem na curva atrasada. Tá? É, exatamente. Então, tá um pouco recuado. A gente vai fazer o seguinte: Alfa e Bravo vão incursionar pela esquerda, Charlie e Delta pela direita. Sim. Na inteligência, vamos incursionar direto ao ponto. Sim, senhor. Certo? Sim, senhor. Direto ao ponto. Bem naquela curva. Sim. Tá? Positivo? Bem positivo. Nessa curva aí, Guia. Alfa e Bravo, incursionando pela esquerda. Os senhores vão de encontro até a rua de cima, certo? Trilha. Sim, senhor. Cautela total. Charlie e Delta, os senhores vão incursionar pela direita, por baixo, certo? Tomando cuidado com as costas e a retaguarda. Os senhores vão de encontro com a Alfa e Bravo, avenida aqui de cima, estrada de chão, certo? Essa estrada de chão aqui em cima, ela forma um V. Eu quero os senhores lá, nesse V, se encontrando no V. Os senhores vão incursionar com bastante cautela. Silêncio, senhores. Muito silêncio. Vambora, porra! Silêncio total. Caralho. Cautela, não vai com rapidez. Certo. Ô, Daciú. Sim. O senhor que já sabe exatamente o ponto, tá, guerreiro? Sim, senhor. O senhor vai puxar, tá? Sim, senhor. Bora. Moura, eu puxo. Vambora por aqui. Não tem um visual da equipe A. Estamos na moita aqui na frente, Figueira. O time vai pela estrada sozinho, mano. Caralho, o cara tá metendo louco, hein, tio. Pô, era pra ter mandado os caras vir junto e separar pra direita e esquerda, pô. Procurar. Tivesse ser foda aqui na região. Ó, foi mais ali pra direita, galera, guys. Foi mais pra direitinha ali. Vamos ver se a gente consegue chegar lá. Eles têm que incursionar. Tem que limpar tudo. Até em cima desse monte. Os senhores não podem deixar nada. Nossa, vai começar a ficar noite pra mim, meu Deus. Faz aí, se juntem aqui. Meu Deus do céu, por que noite? Noite é muito ruim pra mim. Ela que vai ter que achar o capitão, velho. Que eu vou depender de mim, já era, ó. Essa é a pontezinha que dá pra ver no minimapa aí, ó. Eu vou deixar sempre esse minimapa pra vocês ir guiando pra onde que eu tô indo, tá ligado? Fica melhor. Ó, aqui embaixo, nada. Nessa região aqui pra cima, aqui, ó. Vai olhando essas moitas aí que... Bom, se eu fosse o capitão, onde que eu ia me esconder, tá ligado, velho? Eu iria subir aqui, ou pelo menos essa região aqui que eu tô indo, tá ligado, ó? Acho que essa região que eu tô indo aqui é safe. Cima esquerda do céu. Bora por aqui. Meu Deus do céu, não consigo quase enxergar nada, calma. Foi nessa região mais ou menos aqui que eu vi o movimento, tá ligado? Foda que, tipo assim, ele pode ter se mexido já, né, velho? Então não adianta muito esse movimento aí. Pelo tempo ele já deve ter se mexido. Senhor, onde se encontra o agrupamento alfa? Ele tiver ferido, não.
Se a gente tiver ferido, não. Deixa eu ver se tá por aqui nesse lugar. Tá, vamos fazer o seguinte, o encontro. Na esquerda, em cima da... Encontro. Ela é bem ali acima, naquela curva, tá vendo? Sim. Então vamos aguardar e ver a impulsão deles, dar o curve pra ele. Vamos pegar um perímetro mais alto, essa pedra aqui. Vamos embora, vamos embora. Que veio por baixo, conforme solicitado. Nossa, tô chegando quase nada, tá ligado? Fica meio que... Caralho, doidão. O que tem agora de vocês? É, próxima costa. Essa ruazinha aqui embaixo. Ah, positivo. Pera aí, desceu, segura, Guilherme. Vamos segurar. Isso aí. Não tem como. Ficar nessa não mão. Não vai aí. Ter como. Eu tava indo por baixo também e resolvi subir. Não entendi, ô. Que é o guerreiro que tá sozinho atravessando a rua. Vamos checar ali, guys. Debaixo daquela pontezinha ali. A gente saiu pela direita. Checar debaixo daquela ponte ali, tá ligado? Por cima e vai se encontrar pela esquerda no meio. De boa. Aqui é tipo uma vala, tá ligado? Que poderia ter gente aqui mesmo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vambora. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui por baixo. Nada aqui. Capitão, se o senhor tiver forças, guerreiro, preciso que o senhor aperte o rádio. Mostre para a gente que o senhor tá vivo. F. Negativo, tá pedido o rádio, guerreiro. Acho que alguém já passou aqui por baixo já. Ah, e que passou por baixo aqui na rente água aqui? Eu tenho certeza absoluta que não passou. Meu Deus do céu. Eles passaram lá por baixo, na direita, lá longe. Meu não pai. Não passaram por aí, não. Deixa eu ver se eu consigo descer aqui. Eles passar por aí. Tem. Ah, ele é impossível. Impossível, a gente teria visto. Que tem zona de mata aqui embaixo, vou tentar descer um pouco. Nossa, vai dar ruim tá demais. É barranco, não dá não, guerreiro. Não dá não. Vamos retornar. Sim, senhor. Peraí, tô... Visual, estrada. Onde? À direita. Incursionando pela direita da estrada, os senhores? Sim, senhor. Ah, sim, lá. Tá, Delta C. Você levou lá pra zona de guerra, ô seu bisonho? Não tem condição, olha o V aqui embaixo da costa. Caralho, tá vendo aquele V na esquerda, guys? Embaixo da costa. Lá em cima, ele tá na zona de guerra. Um aluno entendeu e os senhores não. Meu Deus do céu. Não tem como, não. O senhor vai matar todo o pelotão, guerreiro. Tira daí. Vai ser melhor meu voltar Deus, pelo mesmo lugar, tá? Eles estão lá em cima. Voltar eles estão lá em cima. Aqui. Guerreiro, sabe o que eu tô imaginando aqui? A cena lastimável daqui, um monte de bisão correndo. Sabe? Tudo com o mal correndo. Descendo montanha desesperado. Vai cair capotando tudo. Eu tenho certeza tudo. Absoluta que vai acontecer isso. Ah, tá capotando tudo. Por isso, guerreiro, não sei o que fala na minha cabeça. Vou colocar um da medicina em cada viatura. Porque essa sargento bizonha ficar pra trás e morrer, pelo menos tem mais três pra salvar o EB. Exatamente. Alfa e Bravo, já são próximos ao ponto de encontro? Não, a Charlie. Sério, a gente tá voltando pelo que a gente tava próximo à zona de guerra. Nossa, ele tá bem suspeito. Meu Deus do céu. Ô, Charlie, eu não dei uma missão simples pro senhor, não, né, guerreiro? Eu não dei uma missão dos senhores impulsionar do mesmo lado que a Delta. E a Delta tá no ponto de encontro. Por que os senhores não trabalharem aqui? O que a Charlie tá fazendo lá meu em Deus cima, Guilherme? Aí a Alpha é a Bravo, o tá... O que a Charlie tá fazendo lá em cima, senhor, todos, na verdade, só a Delta está certa. Não, mas a Alpha e a Bravo poderia... Ok, ter errado. Mas a Charlie, que é a que tá dando cobertura ali, aqui, ó, junto com a Delta, caminhando junto. Minha, ali embaixo, ó. Eles correndo, guerreiro. Ali, ó, vai aparecer na ponte, ó. Olha lá na moita. Olha lá na frente, guerreiro. Olha lá, tudo correndo, ó. Estão voltando tudo, lá. O guerreiro, nós temos o visual do seu grupamento, guerreiro. Pelo amor de Deus, você tá retornando. Tá carregando alguém. Olha lá. Quem que os senhores estão carregando, guerreiro? Senhor, a gente tá carregando o Augusto aqui, porque ele tá com dor no olho. E a gente tá retornando porque a gente tava atrás de uma de guerra. Ah, é B! Ah, é B, me atira! Atira, Moura! Na minha retaguarda, guerreiro! Nova forma, senhor Santos. Dor no olho! Não na minha retaguarda, pelo amor de Deus, acerta, das. Meu Deus. Eles estão indo no sentido contrário da gente. A gente tá com eles vão largar o guerreiro na viatura. Eles impossível que eles vão fazer isso. Guerreiro, vocês vão deixar aí na viatura? A missão... O plano dos senhores é deixar na viatura? Senhor, é porque a gente ficou desnorteado, senhor. A gente se perdeu. Nossa do caminho, senhora, zona de guerra, eles estão desnorteados. Ah, acabou, viu? Acabou. Você não sabe, por que não pergunta? Pergunta se tem algum sargento com ela, vai. Tem algum sargento com você aí? Ativo, eu sou aluno, senhor. É, só aluno. Só ela. Boa. Tá bom. Abre o mapa, rápido. Vai, onde, senhor? Abre o mapa. Observa a costa. Depois da ponte, você vem subindo. Você vai ver que tem uma rua pra esquerda que vai te faz tipo um S. E embaixo é o ponto V, tá vendo ali, ó? Ponto V. A Delta deve estar atorando. Você viu que tem uma rua pra esquerda e uma rua pra direita. Você vai encontrar no ponto do V.
Eles vão se perder ainda. Ô guerreiro, não sei o que eu faço, guerreiro. Eu acho que eu vou atirar com o sinalizador pro céu aqui pra eles verem o ponto. Aí o inimigo pegar a lanterna aqui pra eles ficarem vendo. É, o EB morre logo, acaba. É. Sinalizar pro inimigo tacar um míssil aqui. Nossa, que inferno! Não tô aguentando, não. Vocês vão demorar? Porque eu não tô vendo vocês ainda. Eu tô quase morando. Prossiga. E eles tirar mais um dúvida com o senhor. Eles devem estar correndo. Tomar a localização do local V. Fala, dúvida. É nossa, esquerda guerreiro. Da ponte, senhor. Da ponte dos três, seguindo direto. Guerreiro, sabe aonde que a gente deixou nosso veículo? Sim, senhor. Você vai retornar. Você vai subir agora. Vai seguir a estrada de barro que tem na frente. Vai vir que tem uma pontezinha, vai continuar e você vai ver que vai ter uma curva pra esquerda. Você vai... É ali eu ver, ali é o ponto ver. Ô, guerreiro, quando a gente pergunta se o AB tem dúvida, eles nunca falam. Meu Deus do céu. Eles nunca falam. Aí, comando, é um saco. Desisto, Moura, desisto. Desisto também, guerreiro. Positivo, acabou. Entendeu. Positivo. 30 segundos eu quero ver você. Vambora, guys, vambora. Vamos continuar aqui procurando. Eu não gosto de ficar por aqui, não. Eu queria descer, tá ligado? Eu vou dar uma olhada aqui por baixo aqui. Eu não tô enxergando nada, guys, na moral, velho. O que eu vou fazer? Eu vou dar um corte aqui quando a gente achar ele. Se achar também, né? E aí a gente volta, mano, na moral. Por aqui por baixo aqui. Eu vou cair! É o osso aqui. Eita! Eita, cuidado com a pedra aí, desliza, hein? Avança mais, guerreiro. Avança, tá atrasado, guerreiro. Último. Avança. Pode avançar. Vambora. Se reúne com a gente. Avança, opa, achei. Quem? Acho que é o capitão aqui, achei. Avança, pagão. Aqui, olha isso, Brasil, velho, sem querer, velho. Brasil, assim, ó. Brasil. Opa. Capitão? Tá esperando. Cadê a equipe médica? Cadê? Rápido. Perímetro. Vai. Isso aqui eu tenho que ir avançar, né? Trabalhei. Não consigo levantar. Vai, médico. Dá um jeito aí, hein. Tô ferido. Achou o capitão. Meu Deus. Atingi de dois locais. Vai, médico, dá um jeito isso aí. Passar, espaço pra médica. Rápido. Caralho, sem querer, doidão. Eu tomei um rolo pra poder achar o capitão, pô. Uma espécie de um triângulo pra rodear. É, faz sentido ele ficar aqui, tá ligado? De baixo aqui, ó. Túnel pequeno, positivo? Ah, deixa ele sendo tratado lá agora, tá ligado? Caralho, quando eu falei que eu ia, quando eu achasse, eu voltava, o cara tá ali já. Ah, não consegue andar, alguém vai ter que carregar ele lá, ó. Vai ter que carregar e voltar agora, tá ligado? A missão é voltar e levar pro EB. Olha lá, tá trazendo. Tá trazendo o capitão. Que isso? É o carrinho de mão? Avançar, ô general. Oi, tio. Vem, bora. Se tiver limpa, avisa, Dacil. Limpe a área e a gente vai retornando. Tá limpa a área aí? Estão vivos. Vambora. O capitão tá delirando ali. Vambora. Deixa eu ver se nessa região dá pra descer. Vão vindo. O dela tá mais à frente, seus faz o perímetro. Vambora. Vamos descer aqui. Segue aqui. Barulho, velho. Olho de mato. Vambora aqui, tranquilo. Quem deu esse tiro, mano? Quem disparou? Quem disparou, porra? Vai, guerreiro. Pode se levantar. Vai. O inimigo já escutou. Vai. Tá que pariu. Vai, guerreiro. Retornando ao ponto. Vem. Estamos aqui, guerreiro. Não consigo carregar isso. O capitão tá delirando ali, velho. Tá delirando. Bizonho. Sempre tem alguém que dá um tiro. Meio palhaço. Vou ter que dar uma cadeia pra isso sim, velho. Da Silva, segura, guerreiro. Precisa do senhor aqui. Eu tô acompanhando aqui o capitão. Acompanha. Aí, bota ele aí dentro aí. É o que, capitão? Fala de novo. Aqui é a base. Mantenha a consciência dele. Pode ser. Tem que engajar com ele. O que o senhor tá sentindo aí, capitão? Tá bem machucado, também. Tem vários disparos. Tá com diversos ferimentos aí. Tomou tiro antes. Você verificou onde foi o tiro? Abdômen, outro no braço. Então isso aqui tem que ser rápido, hein, doutor. Vai cuidando aí. Aqui é sério. Frio. Toma. Só. Incursionando. Dorme. Não dorme. Mantenha a consciência dele, tenente. dormir é bom, ele tá delirando. Ele tá meio inconsciente. Não, eu preciso dele consciente, tenente. Positivo, senhor. Ele permanece na defesa da base. Entendi. Mas você não vai deixar ele dormindo pra tratar dele? Se ele não acordar depois, aí vai ser mais complicado ainda saber onde ele tá sentindo tudo, né? Ah, entendi. Preciso dessas informações da maca. Acorda, capitão, acorda! Ah, senhor, tá. Aê! Afirmativo.
Tá com sinais de hipotermia também, ele tá com muito frio. Vambora, vambora. Calma, calma. Já tá indo pra base. QAP, prossiga. Conta na QSV. Pode avançar, eu tô aqui com o capitão. Eita porra, bichinho, achei que nem ia pegar não, hein. Vambora, vambora. Vou retornar a gás pra base agora. Bagueiro, estado de saúde dele. Tô atualizando, aqui. Estado de saúde dele, Guilherme. Recebeu vários disparos, senhor. Tá com alguns machucados também, que ele se rastejou, senhor. Tá. Vários ferimentos infeccionados. Quero saber se ele tá correndo risco de vida, Guilherme. Tá correndo sim, senhor. Rápido. Com sinais de hipotermia também, senhor. Quem tá. Tem que chegar mais rápido. Tentando manter ele aquecido aqui, senhor. Estão perdendo o capitão, tem que ser rápido, Guilherme. O que você tá fazendo pra aquecer ele? Tô abraçando ele, senhor. Ah, sim. Calma, capitão, vai dar tudo certo. Abraça bem, abraça bem. Tô abraçando, senhor. Não aperta. Aqui dentro, Guilherme, ó. Tô pescar? Lá. Eu limpei os buracos de bala, era dois. Deixa eu ver. Dinheiro, calma, respira, continua falando com a gente, vai. Vai, vai. O que o senhor fez pra se abrigar, vai, conta a experiência. Eu vi uma ponte e fui pra debaixo dela. Eu não podia acender uma fogueira, porque era perto da favela. Certo. Tinha muito então barulho. Então o senhor tá com frio, copo, certo? Se eu olho pra trás então, aqui do lado, eu bato lá embaixo, cai. Seria massa, vai, praia. Né? Clima é a praia, vai, Guilherme. Pensa na praia. Tá vendo? O senhor tá lá, a família, sol rachando. Água de coco. Sol 45 graus. Pensa 45. Nisso. Mais ou menos isso. Sim, aquele sol vermelho, entendeu? Pegando fogo. Tá bem, o senhor tá tranquilo, a sua família tá te esperando lá na praia. O senhor foi só tomar um banho no mar e retornou, certo? Então pensa, esse local quente aí, Guilherme. Local quente, Nordeste, Guilherme, brasileiro. Pensa no Nordeste. Vou pensar. E é quente, hein? Lá é quente. Pensa em café, café. Bom. Café, Guilherme. Você tá precisando tomar um café. Tá abraçando ele aí, Guilherme? Sim, senhor. Abraça bem, abraça bem. Abraçando, aperta, senhor. Aperta isso. Se ele cair, a culpa é sua, hein, ô. É Baldo, né? Sim, senhor. Se cair, a culpa é sua, Baldo. Sim, senhor. Abraça bem, vai. Vai, Guilherme, que eu tô vendo ele tremendo aqui. Calma, tô vendo ele tremendo aqui. Tá, Guilherme, continua conversando com a gente, vai. Vai, brevidade. Desce, Baldo. Vai, Baldo, coloca ele na agora já era, agora deixa ele lá. Bom, será que vai ficar bem, Guilherme? É pra pelo menos aqui na entrada ainda, até agora, é possível. Merda. Será que vai ficar bem? Negativo mesmo. Aguentou até agora, vai aguentar. Tá, ordem. O senhor vai passar lá e vai rajar 100 mísseis. Tá, que o senhor pode atingir algum morador. Mas... O senhor vai passar rajando. Não, não pode. O canhão tá danificado. O caça? É, não pode utilizar o canhão não, tá dando problema. Eu utilizei hoje e não deu problema. Certeza, senhor? Absoluta. Olha lá, hein. Fez um teste, certo? Segura por uns 2 segundos e solta. Sim, senhor, sim, senhor. Eu tenho certeza, eu utilizei. Deixa eu lá pegar a roupa lá, tem que pegar a roupa certa lá. Tá, vamos lá. Bora, vambora, guys. Ah, dá uma rajada em cima daquela favela lá agora. Acho que pra eles que o EB não tá de gracinha não, tá? Sim, senhor. Tá? Se tiver algum veículo conseguir acertar, Brasil. Mas sem míssil. Brasil. Ah, o que eu queria fazer, eu vou fazer. Vou dar uma rajada em cima daquela comunidade ali, velho. Meu amigo! E é pra acabar o vídeo, hein? E provavelmente vai acabar tomando aquele banzinho, né? Aquele kick. Meu Deus, meu caça vai cair lá dentro da favela, velho. Certeza, velho. Ele falou que pode utilizar, né? Então, vamos lá. Canhão, né? Canhão. Vambora. Eu não vou dar brecha não, tá ligado? Já vou subir. Vou vir dando tiro já na porta dele já, velho. Vambora, que eu sei que eles gostam de deixar carrinho ali na entrada, tá ligado? Eles gostam de deixar carrinho na entrada. Eu vou rasgar aquele carro na bala. Você acha que eu vou dar tiro à toa em cima da favela? Vou no carro deles ali, que fica bloqueando. Vambora. Subi bem alto aqui, vamos bem alto. Vambora. Vambora, tio, vambora. Ih, tô em 4K, guys. Tô jogando em 4K, só que vocês estão vendo em 1080, né? Mas eu tô jogando em 4K, que eu consigo ver mais longe, tá ligado?
Consigo ver qualquer coisa. Olha a distância que eu tô chegando, consegui enxergar. Tô vendo a final da cidade lá na direita, tá vendo? Oh, tem visão ampla aqui de tudo. A entrada da favela logo ali na frente. E eu sei que aquela entrada ali... Mano, vai dar merda, velho. Esse caça, eu vou tomar aquele kick igual aquela vez. Esse caça vai cair na frente deles ali, velho. Ai, cara, olha só, mano. Tá, a entrada da comunidade é ali, aquela pontezinha ali, tá vendo, ó? Uma pontezinha bem ali. É ali que é a entrada. Então é ali que eu vou rajar agora. É ali, ó. Olha lá! Então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou e fui. Vai pra casa do caralho. Eu explodi os carros lá, velho. Quero saber não. Eu explodi o carro, velho. Fui.